Bom dia, seu Raimundo. Bom dia. Tá bom? Tá bom. Bom dia. Bom dia. Eu sou o Chico. Chico Abeia. Vim lá de São Paulo. O Chico Abeia. Chico Abeia. É o que filmas, a filmagem. Ah. Filmei o mutirão da aração do carro de boi. Ah, que vem no Ramiro? Isso, é. Vem aonde? É. Aí falaram que o senhor tem umas letras de música que o senhor vive pedindo pra esses dois aqui, pro Vani e pra ele, pra gravar. Ah. Então eu vim conversar com o senhor aqui, pro senhor contar um pouquinho sua vida. Bom chegar aqui, vamos, senhor. Vamos. Senta ali, hein? Mas eu vou pedir pro senhor sentar. Senta o senhor ali, que fica mais bonito. Eu... O senhor não quer sentar? Não, pode, porque senhor aqui, ah, mas desse jeito aqui... O senhor quer se arrumar pra aparecer? Não tem problema, não. A gente tem que ser do jeito que é mesmo, né? Eu acho também, é melhor a gente ser do jeito que é, né? Ai, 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 ai. Ô, senhor Raimundo, o senhor nasceu onde? Eu sou da Mata de Cima, lá. Mata de Cima. Alindo Pereira. E esse bairro aqui que nós estamos, como que chama? A Mata de Baixo. Aqui é Mata de Baixo. É, duas matas, Mata de Baixo, é. Me falaram que o senhor tem 87 anos, é verdade? Não, eu vou fazer em novembro 86. 86. É, 86. O senhor nasceu na Mata de Cima, né, que você falou? E o que, que o pai e a mãe faziam lá? Ah, isso. Que fazia que ele plantava lavoura, criava abelha. Ah, criava abelha? Ah, demais. Então era igual eu. É, demais. Com abelha. É, demais. A sua esposa tá ali. Você quer acudir ela ou não? É. Vai lá conversar com ela, vai. Então você vai, né? Ela não pode andar, sabe? É. Não, mas fica, socorra ela aí. Quer ajuda aí, não? Não. Não precisa. Tá bom. Senta ali. Ela quer ficar com nós aqui, né? É, senta ali. Ô, Luzinho, vamos, Luzinho. Agora tá recuperando. Ah, pois é, Deus graças a Deus. Aí, agora tá. Aí, senta aí. Aí, Luzinho. Senta aí. O que, que a senhora teve, dona Luzia? É problema nas pernas. Nas pernas? É, nas pernas, deu um problema nela, coitada. Eu não andava, agora já tô andando. Tá andando. Tá andando, graças a Deus. Ela levantou agora também, a gente tem que cuidar, né? Bom dia, dona Luzia. Eu sou o Chico, muito prazer. O senhor quer sentar lá? Sente ali, fica do lado dela, aí aparece os dois, fica bonito. Então quer dizer que seu pai mexia com abelha lá? Uma abelha. E como é que fazia antigamente o negócio da abelha? Porque abelha e gado não combina bem, né? Ah, é, mas... É. Ah, o pai com eu... Se eu falar pro senhor, você não acredita. O pai ensinava as abelhas. O pai tratava dela com sal, com açúcar. O pai passava no meio dos caixotes de abelha assim. Pode perguntar ela aqui na mão... Casei um fumoral no interior dos caixões de abelha. Então, e a abelha não mordia ele. Quando soltava a família, seu Chico, de abelha assim, ele passava esse dedo no braço e fazia assim, o enxame, ele fazia, jogava no chão, punha o caixote, ela subia no caixote. Hoje essas abelhas são muito bravas demais, mas de primeiro não era, não. De primeiro não era, né? Não, era grandona, umas abelhas grandes, aquela... não era pequenininha, né? Essa abelha da África, parece. Mas é isso mesmo que aconteceu, misturou as raças, aí ela ficou brava. É, ficou brava. É mesmo. Verdade o que você está falando, eu sei disso aí. Então, podia ficar mais perto da casa a abelha, não podia? Lá em casa ficava assim, apanhadinho assim. Ah, é? O teu filho mais velho meu, estava assistindo que eu tinha, passava no meio do caixão de abelha, ele falava para a mulher, olha como a Luzia, se uma abelha dessa mordeu o menino, eu quero tudo. Pensa pro senhor ver. Vou falar pro senhor. Eu tenho saudade. Porque 86 anos, pode contar, não é 86 dias, né, senhor? É um tempo, é uma vida. Uma vida que é uma casa boa, né? Ô, seu Raimundo, antigamente não tinha essas estradas aqui. Como é que o povo se locomovia aqui? O senhor Chico não tinha estrada, era trio. Para o senhor passar de a cavalo, o pai saía dali para ir nas postes ali, para comprar fazer uma comprinha para nós. O que é que nós fomos criados? Que eu falo para eles aí: café de rapadura, fazia o chá de rapadura, açúcar preto, não tinha açúcar cristal. Nós só, no caso que nós alimentava, esse era bom demais. Era canjiquinho com feijão e angu. Uhum. E carne de porco tinha, com fartura. Com fartura. Com fartura. Frango também não fartava. Ah, não fartava.
Tá certo. Então, o senhor falou que o café é com rapadura, mas então, vocês moíam a cana e já colocavam o pó dentro da do cardo de cana? Comprava. O pai comprava os maços de rapadura vem na venda e trazia. Fazia o café de rapadura, que não tinha açúcar. Quando saiu o açúcar preto, era gostoso. Punha na mão, comia, era gostoso. Depois, que foi ficando desse jeito, foi refinando. Agora é branco. É, açúcar cristal, né? Mas eu não falo pra eles. Só Chico, quando eu cheguei, pôr um par de cachaça no pé, eu trabalhei pra comprar, eu tinha 16 anos. 16 anos. É. Hoje a criança, antes de nascer, já estão comprando enxovazinho. É verdade, é. Não é mesmo? É isso eu mesmo. Eu vou falar pro senhor a verdade, eu falo pra ele que acredita. E de fato tá certo não acreditar, mas foi a verdade. Verdade mesmo, vou contar pro senhor a verdade. Como é que era a casa sua, seu Ramon? É de capim. Casa de sapé, casa sapé. Barreada, casa de pau a pique. Barreada. É. O senhor viu construir alguma, não? Eu construí. O senhor ajudou? Eu saí, eu vim da Mata de Cima, fui morar num mato lá. Ela é grávida do filho que mora na Velha. Ela ajudando eu barrear a casa para nós morar. Quando lá, vocês casaram? É, casei. Fazia pouco tempo casado, né? Deu para baixo. É a vida assim mesmo, né? Então, as madeiras que você usava para esteio, para casa de pau? Ah, você punha canela. Canela. É, canela, essas canelas amarelas. Canela amarela. Canela amarela. Não era um pau melhor, então. Era o jacarandá e a canela mesmo. Uhum. Os carvos é alecrim, né? É, o carvo é carvo de alecrim. Caproloca. Ah, mas eu não falo com eles, olha, gente. Tem saudade, eu tenho. Tem saudade? Tem saudade. Hoje fica tá melhor ou tá pior, seu Raimundo? Ah, a gente tem que conformar. Porque hoje melhorou muito para certas coisas e piorou para outras. Então, quero que o senhor explique qual que melhorou e qual que piorou. Então, o que eu falo, o senhor melhorou pelo jeito de condução, pelo jeito de... Olha, se eu ver, eu não tenho leitura, eu não sei ler e escrever, nada. Sou o senhor não foi na escola porque o senhor não quis ou porque o pai não deixou? Não, aqui, ali era um marmelado, senhor Chico. Dali emendava, que foi o padrinho meu, com o Manoel Purdinho, era meu padrinho de batismo. Então, derrubou o mato. Era só pau assim. Uhum. Pau assim, não tinha condições, não tinha caminho. A primeira escola que saiu foi aqui, nessa encruzadinha ali, Zé. Aonde que eu fiz, é do que matou um filho meu. Matou, fez 10 anos com o caminhão. Aqui era. Aí isso é uma escola. Era de suaio, um padre Obrino que fez. Mas eu não tinha como vir, porque eu fiquei sem mãe, eu tinha 3 anos. Ah. Eu sem mãe. Eu não conhecia mãe. E aí, você tinha irmã mais velha que cuidava de você? Sabe, né? Tinha uma irmã mais velha que morreu lá em São José dos Campos. Ela estava para casar, aí ela chamou o namorado lá e desfez o casamento para ajudar o pai a criar o nós. Ah. Foi a segunda mãe. Primeiro Deus e Nossa Senhora, nossa mãe, e ela foi em lugar de mãe. Quando ela casou, ela já estava de idade. Mulher do Guardamar? É, a mulher do Guardamar. Ah, porque ela desfez o compromisso. Desfez. E o que namorado dela que a desfez de casamento é tio dele aqui. Ah. É tio dela, é o padrinho Guinelo. Ele não esperou, não. Não, né? E ele conformou com ela. Não, Francisca, você pode dar com a sua irmã. Ele casou muito bem, que a mulher dele, que foi a esposa dele, foi uma linda senhora, uma linda Zaré. Legal. O senhor Ramon, eu tinha perguntado pro senhor da estrada, né, para saber o que vocês compravam na cidade ou o que vocês vendiam. Eles levavam... O que o pai vendia em Maria da Fé era pesco. Pêssego? O pai comia 200, 300 arqueiros de pesco. Ele levava em tropa, não? Puxava na tropa, do Manoel Purdinho aqui, que é o meu padrinho. Aham. Uhum. Mas e aí os pêssegos iam balançando ali dentro? Ele dava uns panos para não... Não, punha dentro do cargueiro, né? No cargueiro. Aí ia certinho, chegava lá, que descarregava, aí ia cozinhar para fazer doce. Para fazer doce, fazer pêssegada. Ali em Maria da Fé, ô Chico, aquela rua ali, principal ali... Sei. Era forrado de caroço de pesco. Forrado. Forrado de caroço de pesco? Caroço de pesco. Aquela que tem estação, é, não? Quer dizer, que cozinhava, né? Lá, o viriata, aí esparramava os caroços de pesco na rua. Ah, porque mas ali tudo de terra naquele era tempo. Terra. Né? Era terra. Era na caixa ali, né? Era na caixa ali. Na caixa. E o que o pai comprava quando ele trazia de volta? Ele trazia o quê? Quando eles compravam um pouquinho de arroz, nós ficávamos até assustados. Não sabia o que era arroz, né? Pensa pro senhor ver. Eu não conhecia arroz. Não. O que vocês comiam muito era quilera. Era quilera, era canjiquinho. E na tem uma coisa, né? Moído no moinho de mão. De mão? É moinho de mão ainda. Aquele de metal. É. E com coisa que o senhor vai moer pra tratar de pintinho. Sei, né? É, porque igual pra tratar de pintinho. É, eu vou lá pro senhor.
Mas o que que ele trazia, assim? Mas não trazia uma querosene, um trazia sal? Trazia querosene, sal. Ele comprava rapadura, comprava açúcar, mas açúcar preto, com todos os anos do senhor. É. E trazia para nós. Mas era novidade, meu amigo. Sim. Era novidade, era difícil ali. A cidade ali, eu vou falar pro senhor, quando eu era criança, que já estava sabendo as coisas, não era Maria da Fé, não. Era os campos. Ah, não chamava Maria da não. Fé? Não. O senhor sabe o que eu vou contar pro senhor? Por que que ficou Maria da Fé? Que tinha uma senhora lá de idade, ela era muito religiosa, tinha muita fé. Ah. Então ela morreu e chamava ela de Maria da Fé. Olha. E ficou pro nome de Maria da Fé. Ninguém me contou essa história não? Ainda. Não? Pode jogar lá que é, sim. É, Maria da Fé. Eu já vi falar isso mesmo. Olha pois só, sim. Que legal. Então, o pai não caçava? Ele? É. Assim, cantava o quê? Não, caçava, matava bicho. Ah! Gostava demais. Gostava. Então vocês comiam carne de caça também. Eu até hoje eu gosto. Eu sou branco, sou fraco por causa disso. Eu gosto. Ô, seu Raimundo, e essa parte da música, né? Como é que o senhor começou a compor? Porque diz que o senhor guarda a letra na cabeça. Aí eu vejo na cabeça. Como que é isso? Ah, é que eu acho que é por causa disso. Isso é por Deus. É a mente da gente, eu tenho a ideia boa. Eu sou de idade, mas eu contava sobre a idade. Eu lembro de as coisas que eu tinha meus 6 anos, até menos. Eu lembro de muitas coisas. O senhor lembra de tudo? Eu lembro. Tanto que eu tenho umas letras que eu fiz, se o senhor, no caso, não tiver com muita pressa, depois eu vou pegar o violão. Não estou com nenhuma pressa. Eu vou pegar o violão, eu vou cantar uma letra. Eu devo ter umas 30 letras. Sim. Mas eu tenho que... Cantando e eu lembrando. O senhor vai cantando e eu lembrando. Eu não tenho ela escrito, né? Eu não tenho ela então, escrito. Então, ô senhor Raimundo, eu cancelei outras coisas que eu ia fazer quando me falaram que o senhor já falou várias vezes pro Zé Purguinha e pro Cleovane que o senhor queria que eles gravassem. Quer dizer, eu falei pra ele. Mas como o homem tá pedindo? Por não, que vocês não atenderam? Eu falei ele? Mesmo, eu falei pro Cleovane um dia desse ali. Ah, quer ver quem tava junto? Guinelo. Ah, não, eu tava regulando o pneu do carro lá no Pontal. É. Eu falei pro Guinelo, ô Guinelo, você vai lá em casa, Guinelinho, eu quero muito bem ele, o Cleovane tá na hora, sabe? Então, vai lá. Depois eu vou cantar uma letra que eu tenho e que eu fiz, pro senhor ver. Só pro senhor ver, no caso. Quantas o senhor quiser, eu tô aqui porque eu acho muito importante essas coisas. Eu tenho certeza que essas letras contam a história da sua vida. Não, pois é, a gente vai lembrando do que a gente já passou. Eu com o Vânio, rezemos o Tiro São Gonçalves. Eu gravei. Gravei o Tiro São Gonçalves. Rezemos a Ave Maria cantada. A pessoa não pode deixar disso, não. Rezemos a Salve Rainha cantada, porque eu tenho a cópia. É, você tem a cópia, né? Pois é tão bom. Ô, seu Raimundo, e roupa, quem fazia de vocês? O que, roupa? É. Ah, a roupa eu fiz em casa. A irmã? Costurava, nós vestíamos, sabe o quê? O pai, no caso, comprava saco, esse saco de açúcar, mas assim, já fazia camisa de saco de açúcar. Eu sei. Eu usei muito, claro. É, adubo, de primeiro adubo Viana, vinha em saco de pano. De pano. Nós usávamos aqueles adubos e lavava lá, fazia camisa. Fazia camisa. Só que o saco era firme, né? Era firme. Não é igual hoje o saco de não. Não vale nada. Uai, eu vou falar pro senhor. Eu não visto umas orbas, que eu não gosto. É cereola. Mas eu também não gosto daquelas cuecas apertadas. Não gosto mesmo. Não. Você viu falar que o Dito Bodinho fez o terno de saco? Foi. E casou com aquele terno. Casou com o terno de saco? Com aquele reserva. Que legal. É. Fez o terno de saco, tingiu e casou com aquele terno. Dito Bodinho. Que bacana, gente. Pensa pro senhor ver como é que é a vida, homem. É. Seu Raimundo, o senhor lembra o primeiro trabalho que o senhor fez? Ah, primeiro trabalho, nem vou dizer pro senhor que é. Quando eu, o primeiro trabalho do quê? De trabalhar ou... Não, de ajudar o pai. Ah, não. Eu tinha 10 anos quando eu peguei, no caso, ajudar o pai na roça. Homem de Deus, aqui, enxadinha, duas caras, livre e meio que o pai comprava pra nós, molado na pedra. Então eu falo pro senhor, eu ajudava o pai de meus 10 anos. E eu vou dizer pro senhor, seu Chico, até hoje, pai, não tá o Zé aí. Eu gosto de estar no serviço. Não estou nesse trabalho. Faz mais de uns 2 meses que não estou trabalhando por causa do problema da mulher. Ah, então o senhor está acudindo a mulher. Estou ajudando, no caso tem que... O senhor que faz a comida e tudo? Ah, eu faço almoço, faço janta.
Faço café. Ela já tomou café quentinho, já deu remédio já pra ela. Já tomou, já, tudo hoje. Já deu remédio pra ela cedo. Uhum. A gente vai fazer 63 anos de casado, meu homem. Já é uma vida. É uma vida também, graças a Deus, né? Tá então, certo. Professor, graças a Deus. Mas e antes de 10 anos, o que o senhor fazia, seu Raimundo? Ah, eu ficava ajudando o pai, às vezes, de tratar de porco. Uma vez o pai tinha limar, o pai tinha uma vaca, mas assim, para despesa, sabe? Uhum. E cuidava. O pai levantava cedo, seu Chico, quando ele panha a peça, porque ele falava assim: olha, amanhã você levanta cedinho que o compadre Mané vem com a tropa aí para nós carregar, para levar para o Moreira da Fé. O dia estava escuro, o pai chamava nós, e nós enchíamos o jacá de taquara. Porque o senhor conhece, tem certeza? Conheço, claro. Então, jacazinho de taquara, nós enchia. Era eu, o companheiro Antônio, meu irmão, a minha irmã que morreu também, que é dos irmãos, tá só eu de resto. Se a égua ruim não morre com jada, é verdade. Então, eu falo, nós trabalhávamos, homem. E tem uma coisa, eu falo pro senhor, eu tô nessa idade, senhor Chico. Nunca levei um tapa na minha cara, nem do meu pai, que eu nunca dei motivo. Nunca deu motivo? Não. Estou a respeito, sou nervoso, mas eu respeito todos iguais. Eu falo pro senhor. Mas também não leva desaforo. Não, eu não carrego desaforo. Não. Homem, eu não gosto nem de falar, eu choro. E eu vou falar pro senhor. Vou falar, até errado de eu falar pro senhor, porque nós estamos conhecendo pela primeira vez. Mas eu já bati em polícia, fui pro lugar bater, homem. Eu dei um murro na cara de um soldado lá na Maré da Féria, ele caiu com o revólver na cintura, falei, levanta que você vai comer o pé no rabo de novo. Pé do sargento. Mas por que você bateu? Dei porque ele me enquadraram, eu trabalhando, fui, eu inocente. Ah. Mas quando eu vim, o carro encosta lá, o sargento vira. Ele tinha uma namorada aqui, que até deixou um menino. Ele foi enquadrar o que eu tinha discutido. Falei, eu não converso com eles. Quando eu falei que conversava, o policial falou, fecha a boca, eu fechei a dele. Foi uma só. Foi uma só. Foi pra terra mesmo. Foi levando que você vai de novo. Eu tava entregando cabo de Guatambu pro rapaz lá, que é comendo. Então eu vou falar pro senhor. O senhor encaba ferramenta pros outros também, aí, não? Encaba ferramenta pros outros. Aí a turma paga pra mim. Paga. Paga tudo. O trabalho e o cabo, paga tudo. O seu Geraldinho que morreu, que fazia serviço também, né? Aquilo foi uma... Homem, eu não gosto nem de pensar. Morreu novo, né? Novo. O senhor por acaso não veio na casa dele? Eu fui, foi eu que gravei lá. O senhor que gravou? Fui eu. Aí nos dias que a gravação que ele tava encavando a ferramenta. Era eu. O senhor Chico. Geraldinho. Encerrando, explicando o senhor como é que cava. Aqui eu não... De rezei um monte pra lá. Pois é. O Rabino Santo Cristo. Um Pai Nosso e três Ave Maria. Meu neto falou que você rezaram pra ele. É. Ô, senhor Chico. De rezei pela onde? Todo ano ele ia lá. Ô, amigão, tu fizeste bem. Eu vi ele conversando com o senhor na gravação. Homem de Deus. Eu gostei demais dele. Todos os irmãos dele. O senhor não falou assim: eu vou levar esse enxadãozinho, não foi? É, eu queria o enxadãozinho. Ele me deu o enxadão. E ele não quis nem cobrar. Ah, Zé. Olha, que lembrança, meu Deus do céu. O senhor levou pra ir mostrar a Maria pra lá. Sim, senhor. Fizeram muito bem. Um cara 100%, né? Gente boa, né? Que tudo ele participava ali com nós. Ô, Luzia, eu vou... Ô, só Chico, você quer tomar um golinho de café? Eu agradeço, eu acabei de tomar ali no Cleovani, não se preocupe, viu? Eu vou lá tomar um golinho. Ah, vai lá. Pega lá. Esse aí não recusa, né? Bota na porteira, aí depois eu vou cantar uma letra do senhor Chico ver. O senhor tem fogão a lenha, não tem? Aqui é só fogão a lenha. Ah! Nasci, criei fogão a lenha. É isso aí. Ah, não gosto do gás, não. Eu também não gosto, não. Pô, meu Deus, mas que lembrança do senhor... Ah, mas o seu Geraldinho, eu, quando eu entrevistei ele, parecia que eu estava conversando com meu pai, que já foi embora também. Meu Deus, eu ouvi ele fazendo tudo, explicando para o senhor. Ah, minha Nossa Senhora. Olha, na hora que der oportunidade, o senhor vem sempre. Eu venho, lógico. Vem, viu? Ainda mais o senhor que gosta de falar e tem essa cabeça boa, meu Deus, que lembra de tudo, céu, né? Eu venho, sim. Eu vim porque eu tinha certeza, na hora que falaram do senhor, eu falei, esse homem é muito prazer, importante. Eu fico devendo um calzão. Não fica devendo nada. Ah, fico devendo, sim. Nós é agradecido. Oh, nós. Meu Deus do céu. Eu que Zé, aí tem rosca aí, Zé. Pega aí. Ah, que beleza, viu?
Não esperava de uma visita tão linda dessa, viu? Mas que bom, eu fico emocionado, fico muito feliz de o senhor estar dando valor. Não, mas eu estou bem aqui, pode deixar, não se preocupa não. Ô, dona Zia, minha perna tá boa. Que bom, que bom. Que bom, né? Ó. Graças a Deus, minha perna tá boa. Graças a Deus, sou filho. Ontem eu ainda subi naquele morro da turma da Aração lá. Subi até lá em cima, desci. Bebeu café, Zé? O senhor vai na internet, então? Como é que mostraram o vídeo pra vocês lá do Geraldinho? Como é que foi? Não, eu vi. Alguém mostrou pro senhor? Foi aonde que eu vi, foi lá no... Foi lá no dimissionário na casa do meu genro. Ah. O meu genro esteve lá com o menino. Tá. Que é o meu netinho lá, uhum. Que tava num Gol branco. É. Mas o senhor não tem nem telefone, ou tem? Não tem, eu não lido com o... Ô, seu Chico, eu não lido com o celular, ó. Não. O celular é muito bom e ruim. É. Pra quem sabe usar, ele é bom. É bom. Não tem coisa melhor. Então, e eu não lido. Tá? Não. É, como eu fui... Esse dia mesmo, eu tava conversando com... Lá em Itajubá, que eu levei a mulher, e tava com o seu tio. Eu falei, não tem. Eu não tenho. O meu filho que deu o número de celular de telefone dele. Né? Uhum. Mas eu não lido. Então, quem sabe, a gente é antigo e tem um sistema diferente. Eu sei, né? Como é. Então, né? Eu achei que o senhor não tinha. Pô, mas, olha, Deus que tem o Geraldo em bom lugar. Sim, ele com certeza. Com ele está em bom lugar. Com certeza mesmo. E televisão, o senhor assiste, seu Raimundo? Assisto televisão. Que até que então, ó, por causa da mulher ficar ruim, nós ficamos sem televisão. Vai quase 3 meses. Sexta-feira, quinta-feira que nós arrumemos. Que nós arrumamos de novo aí, paguemos lá pra nós ligar de novo, sabe? E o rádio, você escuta o rádio, não? Não, rádio, eu não tenho rádio. Eu não tenho. Tem rádio? Não tem rádio. Não, não. Eu gosto muito de rádio. Gosta de um radinho, né? Assisti uma musiquinha cedo. Então, assim, nós que saímos, uma companhia, né? É. Nós vamos cantar uma moda pra ele ver nós dois juntos. A hora que o senhor quiser. O senhor tem violão? O senhor afina o violão certinho e tudo? Vai lá atrás. O Zé afina. Ah, pode ir. Eu chorei mesmo, viu? A gente emociona. Ô, dona Luzia, a senhora nascida onde? Eu nasci lá em cima, na Mar de Cima. Ah, na Mar de Cima também? É. Vocês conhecem desde pequeno, não? Desde os dois? Pequeno. É. Nós trabalhamos juntos. Esse é o filho mais velho dele. Opa, bom dia. Eu sou o filho mais velho. Muito prazer, Chico Abeia. Como é seu nome? Luiz. Luiz. Beleza, tô entrevistando o pai. Tá filmando eu também não, né? Eu tô filmando, a câmera tá filmando você. Esse aí fez um filme do Geraldinho, lá o Geraldinho cavando, explicando pra ele como é que ficava o abaixado. Agora ele veio pra ver as boiadas aí. Capaz. Ah, vou falar pra você a verdade. Eu vi o Geni dançando com o meu cara. Então? Cadê? Depois que eu vi no Facebook. É. Ah, mas viu? Tá vendo o Vitor? Falhou, né? Ê, violãozinho, né? Ô, seu Raimundo, mas eu queria que o senhor fizesse da sua música. Vou cantar uma minha, então, se eu ver. Essa pra mim que é importante. Essa do ano dela, dançar. Yeah.
de pranto o seu filhinho que acabava de morrer. Serra, o sino bate anunciando a Ave Maria. Seu Raimundo, como que o senhor começou a compor essas músicas? Ah, um dia que eu estava no meu. Estava trabalhando, seu Chico, veio uma chuvinha, eu escondi no meu ranchinho. Aí, a hora que eu escondi no meu ranchinho, já estava vindo mais para lá da noite, sabe? Aí a chuva estiou, eu veio na minha cabeça, eu falei, agora eu chego em casa. Daquela hora que eu falei, chego em casa, aí deu um início na minha cabeça de uma música. Eu consegui fazer dali, eu fui fazendo um entrosamento e sempre, tem que ter um pé. Dê um pé se eu faço aquilo. Então, aí eu tenho, quer ver? Eu vou falar para o senhor. Eu tenho Viver dos Passarinhos, Falso Carinho, Viver dos Passarinhos, Cavalo de Vinhador, Linda Roseira. Que idade que o senhor tinha quando veio essa primeira? Ah, foi agora de pouco tempo, não foi muito novo, não. De velho então? Ah, foi de pouco tempo. Ah. Namoro de hoje. Uhum. Namoro de hoje eu vou falar pro senhor uma palavra, fala assim. Eu inventei essas palavras na hora que eu tô forgado. Porque esse namoro de hoje está ficando adiantado. Senhor que é pai de família, precisa tomar cuidado, saber criar sua filha para não ficar envergonhado. Essa é boa, hein? Viu? É. Em toda a festa que eu vou, eu já tenho reparado, eu gosto de pôr sentido nos casal de namorado, que pela primeira vez já anda de braço dado, a gente que não conhece já pensa que estão casados. Tá certinho mesmo, seu Chico? Essa é boa, hein? Viu só? Tem música essa ou não? Eu tenho, é caruru, faço tudo. É caruru? Então canta eu ela faço aí, canta ela mais. Então, é o que eu faço hoje. A gente fica. Eu não tenho feito mais letra, já tem uma fala pra mim, sabe? Por causa do que a gente me preocupa com outras coisas, mas se eu ficar calmo, eu vou te contar. Ô Zé, eu faço farinha, você não sabe ele? Letra minha. Eu tô planejando com eles pra morrer de poder. Pois é, tá, né? Chico. Esses então, dois aí não dão valor, hein? O Clovani, então, na fala do senhor, a gente... Eu tenho um que eu regravei. Tem um que ela é antiga, mas eu regravei ela. Essa fala assim. Tirou, mano. Quer ver, fala assim. Um dia deste passado, era de madrugadinha, eu estava ressonando na minha cama dormindo. Acordei muito assustado com a fala dos passarinhos. O que mais me entristeceu foi o cantar de dois carnarins. Na janela do meu quarto, nesse dia bem cedinho, se juntou os passos tudo, quiseram se conferir. Os passos cantavam triste por ter perdido o seu ninho. Mas triste me canto eu só por me viver sozinho. Canário cantava triste, repicava suas asinhas. Comecei a me recordar de certo prazer que eu tinha. Acabou-se meu tempo bom, meu prazer tão diminuindo. Os ares pra mim virou uma
minha lágrima foi caindo. Ficando aborrecido, eu pego é na minha violinha, eu saio pro mundo afora, cumprindo com a sina minha, desfalecendo a saudade que eu tenho é do meu benzinho. Dentro do meu coração está guardado num cantinho. Deixar estado de mim, vou-me embora pra Europa, de lá eu vou para Argentina, onde não vai telegrama, nem recado e nem cartinha, não quero notícia sua e nem vou dar notícia minha, não quero notícia sua e nem da notícia minha. Ah, tá vendo aqui, né? É, por isso que eu tô vendo aqui. Ô, seu Raimundo, mas e aquela do namoro? Aquela lá eu gostei, que você falou que era um caruru. Você falou que era cururu, que era... É, caruru. É muito bem traçado. Você não quer... Canta ela pra nós. Eu tô cantando, a gente fica lembrando e recordando lá do lado, né? O que o namoro de hoje está ficando adiantado. Senhor que é pai de família, precisa tomar cuidado, saber criar sua filha pra não ficar envergonhado. Em toda festa que eu vou, eu já tenho reparado, eu gosto de bom sentido, os casal de namorado, que pela primeira vez já anda de braço dado. A gente que não conhece já pensa que estão casados. Quando é dali o dia, recordando os seus passados, ele pede o casamento e precisa ser casado. Ele casa de qualquer jeito, com um bolso enfracassado. Já de menor e na despesa, mas anda sempre a canhar. Essa é muito boa. É boa demais. Essa aí o Cleovani devia gravar com então, vocês, viu? Quando eu falei pra eles, a gente, seu Gil, não, a gente não tem tempo de estar tá saindo. Eles querem que eu vou para o modo de agir. Até foi ter um convite para mim cantar lá no Puti. Mas enquanto a mulher não firmar bem, não consigo. Ou seja, mesmo violãozinho. Mas o senhor ia de vez em quando, antes da mulher ficar doente, eu ia? O senhor saía? Não, eu nunca fui no Puti, sabe? Ah. Nunca fui. Não, aí eu tô falando, sair para se apresentar mesmo. Não sai. Não sai. Ela quer que eu... Ela falou, mas eu quero um dia junto com você. Mas eu falei, deixa você firmar, nós vamos junto. Ela caiu? O que foi? Não, dela foi pouco. Foi de, sumiu um filho meu faz 2 meses. Saiu sem falar nada, desapareceu. Ah, aí ela ficou preocupada. Aí deu aquele tratamento de neuro. Entendi. O senhor afina também o violão, seu Ramon? Afino violão, afino viola. Viola? O senhor tem viola aí? Não tenho, viola não tenho, descuidar pro filho meu. Eu tinha violinha, mas tá lá com o filho meu. Ô, seu Ramundo, falaram que o senhor trabalha firme igual um jovem? Ah, graças a Deus, é. Tem saúde, né? Como é que é a sua saúde? Ah, é boa, graças a Deus. Você toma algum remédio, alguma coisa ou não? Bom, eu só tomo remédio de pressão. É o que todo mundo fala. Os médicos parecem que só receita... Porque a pressão minha sempre tem dado... Esse dia deu 24 por 15, então... Nossa. Eu bebo por causa... A gente controla, né? Aham. Uhum. Até eu não bebi o remédio até agora cedo, porque eu uso beber cedo, sabe? Mas o senhor não bebe, não fuma nada? Ah, nunca bebi, nunca fumei. Nunca fumou? Não. Mas e o que o senhor faz? Como que é o dia seu, assim? O senhor acorda cedo? Ah, eu levanto muito tarde, aqui 5, 5 e meia.
Todo e dia. Hoje mesmo aí eu levantei, já lavei as vasilhas, já barrei a casa, já arrumei. Eu falei pelo caminho. Vós devam achar ele, porque ele não para. Eu falei pra ele. Eu até, no caso, eu falei pra mulher hoje, sabe? Falei, não, eu vou sair cedo. Mas por causa dela dormir mais tarde, eu saí com ela, sabe? Porque a gente tinha uns compromissos. Mas eu deixo pra amanhã. Então eu vou deixar pra segunda-feira. Aí eu vou deixar pra amanhã. Pra ele. Ah, então arriscou nós não encontrar o senhor aqui, quase. Por né? Nada, por nada. Eu falei, pra mim. Precisa mandar até a vida, mas não tem problema, tá aí. Ai, que bom. Então, mas e aí, o senhor trabalha, o senhor tem uma rocinha, o senhor tem terra? Não, eu arrendo terra. O senhor arrenda? Mas o que o senhor planta hoje? Ah, eu planto milho. Uai, eu ainda tenho um pouquinho de milho pra quebrar, eu já adibuí um pouco de milho, e tem uma coisa. Eu falo, senhor, eu planto o caso. André, planto de tudo. Bom dia. Eu gosto de plantar de tudo. Até aqui, senhor Chico, eu cheguei com. Colheu tarde de repolho e couve flor. Eu vendia de caminhão lotado pro Luizinho. Pro Luizinho. Mas como é que é a terra? O senhor pagava pra arar? Eu pago, eu faço tudo. Mas pago, parar. Trator, pago. Boi, tanto faz. Põe trator, põe boi. É. Mas daí quem que cuida depois? O que dá assim, quem que faz as covas, quem que capina? Ah, eu mesmo. As limpa, faço tudo? Faz tudo. Então o senhor planta pra vender mesmo? Não, planta pra vender. Então não é pouca coisa. Não. O ano passado mesmo eu colhi 451 sacos de milho tocado no braço. É. Tinha uma mão cheia de casa. Esse homem que tarefa não segurava ele até 10 horas, não. Ô, Sr. Chico, eu fui trabalhar pra um homem. É. Eu saía daqui 5 e pouquinho da manhã, trabalhava lá perto do Alecrim. Eu vou contar pro senhor. O Zé, nós chegamos lá, nós era com o botão de ouro filhos, o Zé André Maraninho, um pai de mal, capina milho, senhor Chico. O milho tava cobrindo quase a pessoa. Capina muito boa, sabe? Chegamos segunda. Me deu as tarefas pra nós tudo. O Carlos, que era genro do Zitambu, sabe? Que me deu as tarefas. Por fazendeiro, rapaz. Quando eu fui almoçar, eu já tinha tirado uma. Eu trabalhei 6 dias e tirei 11 tarefas. 11, tirava 2 por dia. No dia quando foi sábado, falei, hoje eu vou tirar só uma. Aí na hora de pagar, me foi pagar 12. Falei, não, Carlos. Olha o nosso Raimundo, mas o senhor tira 2 tarefas. Não, mas hoje você me deu só uma. Hoje eu vou tirar uma, só 11. Se fosse outro, recebia, né? É. Consciência é consciência, não é? Com certeza. Que, não é verdade? É. Então, o que eu falo pro senhor? Até eu falo pro senhor, até hoje eu falo pro senhor, gente, eu ando mais certo com o meu negócio. Porque eu nunca levei um lava-cara, seu Chico, na minha vida. Nunca um patrão. Trabalhei muito assim, para ganhar e trabalho. Sou aposentado, graças a Deus. Mas eu trabalho, chartou meu serviço, eu vou tirar, arrancar batata para os outros, vou mesmo. Então, não basta o seu serviço que só tem da, só ainda dá dinheiro para os outros. Não, eu trabalho para os outros para ganhar. Para ganhar. Eu roço capoeira, roço passo de emprego aí. Eu, pra mim, não tem tempo ruim. Quanto que tá valendo o dia do camarada aqui? Eu que tô pagando aqui agora. Eles estão pagando 70. Mas eu paguei 80 pra eles quebrar milho pra mim. Esse tempo que com o camarada volante é 80. 80 eu pago 80. Mas depende do serviço também? Varia a paga conforme o serviço? Não? É conforme o serviço. É conforme o serviço que eu pago. Agora, quer dizer, que a hora que aperta muito, aí eu pago o camarada. Ah. Até fio, juda. Tem a turma aí. O filho ajuda. O filho ajuda e eu pago, porque eles têm o compromisso, né? Então você paga eles também. O mesmo preço que eu pago pros outros. Ô, seu Raimundo, quanto que é uma tarefa para as pessoas da cidade entender? Que é uma medida de. É de 12 braças. 12 braças. Conforme que é uma braça. É braço. Então, fala pro senhor, é 2 metros. 12 braços não é uma capina muito boa, não. Não, 12 braços. Uma capina boa dá 16, 18. Eu vou contar. Eu vou contar um caso pro senhor. Conta aí. Eu peguei uma empreita de um tarde o Jardim do Kiko, ali pra cima do Ricardo. Eu peguei uma empreita dele, senhor Chico, por 13 dias pra roçar, pra plantar batata, sabe? No pasto pra cima lá. O pastinho tava sujo. E eu fui com esse filho meu, que eu tava, o Jen, sabe? Ele é novo. Nós chegamos lá e eu tava meio envenenado, não sei o que eu tava, meio com culundu, sabe? Chegamos cedo. Senhor Chico, não almocemos, não bebimos café. Não pararam? Não parei. Quando deu mais ou menos 6 horas, nós paramos, terminei uma empreita. Peguei por 13, ganhei 11. Mas perdi 3 dias de serviço, inchou a pá inteirinha de tanto que eu trabalhei. Quase morri. Perdi 3 dias. Exagerou, mas não, né? Ganhei bem ainda. É. Eu, tá ali ele pro prova. O filho que nasce ficou bom. Falou, o que será que tá acontecendo com o Raimundo lá? Rocei a empreita tudo num dia, eu com ele. Tá ali o meu, se ele vem aqui, eu falo pra ele.
Fala pro senhor Chico se é verdade, mesmo. O rapazinho quase morreu. E ele é bom mesmo do serviço. É filho seu? É filho meu. Ó, se eu falar pro senhor, ele arrancou. Ele arrancou uma S4000, batata sozinho e catou 70 sacos ali por encara. Ele arrancou de uma S4000 e catou. E as suas costas, seu Raimundo? Não sofre? Não, não reclama? Suas costas não reclamam? Não, não sinto nada. Não sinto nada? Não. Portanto, que eu vou falar pro senhor. A turma falando assim, ô Raimundo, você não sente... A doutora, esses dias eu fui ali, ela falou assim, Raimundo, tira a camisa, eu vou fazer um exame pra ver nas costas do senhor, ver o pormão seu. Ela batava muito firme, igualzinho. Ela falou assim, pormão seu é igualzinho. Batia firme, graças a Deus. Então, nessa idade, com 87, com peito, Deus pra cantar, o pulmão é bom mesmo. Não, então o senhor canta alto, canta bem, né? Tem que ter um pulmão bom mesmo, né? Tem que ter força, né, senhor Chico? Graças. O senhor Budino morreu com 90 anos e bom de peito, né? Bom mesmo. Ô, senhor Raimundo, e antigamente, o senhor, como que fazia quando ficava doente? Ah, tinha um caso de curandeiro de roça, um toleriano morava aqui, perto da São Cruzeada, ali. Engraçado, senhor Chico. Ele tinha uma mina d'água para a casa dele que curava o povo. A mina d'água. Uhum. A mulher dele era surda. Ela já sabia esse tema dele, né? Chegava ali, ele pegava um pouquinho de mampatia, falava para ela, já falava para ela, e ali ela trazia os vidinhos na medida certinha. Ele pingava 3 gotas dele, 4 gotas de mampatia. É o remédio que curava o povo. Que o senhor já viu contar, mais vale a fé que o pau da barca. É isso aí. Viu? E é verdade, a fé que cura. É. Não é o remédio, é a fé. Mas esse homem, Aureliano, o nome dele? É, Antônio Aureliano. Ele fazia reza também, não? Não, não. Não, era não. Só as homeopatia. Engraçado, eu falo pro senhor. E eu não sabia nem ler e escrever, e ele dava receita. Ah, ele não sabia ler e escrever? Não, ele falava e nem escrevia. E vinha gente da região inteirinha. De todo lugar vinha gente ali pra olha pegar. Olha que interessante. Né? Ali é onde tinha a casa largada, só teco ali. Sério, mas tinha outros benzedores que não davam homeopatia também, né? Não, tinha o tal de Zequim Jardim, era assim, que a de primeira era assim. Não era como hoje, não. Hoje eu vê. Depois veio o Tino, né? Veio o Tino Guedes, o Tino Guedes, aquele que morou lá Leão, que foi Luiz Carrão. Aquele curava. O senhor Chico, ele examinava o senhor pela cana da perna. É. O senhor chegava lá, fazia, ele pegava no senhor aqui, ó. Olha que interessante. O homem, eu vou falar pro senhor, aquilo foi uma bênção de Deus, que Deus... Ele curou muita gente. E ele fazia reza esse, não? Ele fazia reza, fazia oração dele. Você lembra quando Deus ficava cego? Ele dava receita. Dava receita e pegava só na Itajubá. E o remédio? Drogaria. Mas então era receita de coisa de drogaria, não era de planta. Não, ele dava receita, dava o nome do remédio, a pessoa pegava na drogaria. Mas ele não perdia. Isso eu vou falar pro senhor, verdade. Só tinha Itajubá. O remédio só tinha Itajubá. Só tinha Itajubá. Porque era misturado, tinha que fazer o remédio, é isso? Não, já pegava, já dava o remédio que vinha mesmo do laboratório mesmo. A leva a febre que deu o Luiz Carlos, porque quando achava que ele não ia escapar, ele curou ele. Então, Emanuel, Nossa Senhora. Mas o seu Ramon, e as plantas? As plantas que, por exemplo, a mãe não fazia um chá de vez em quando para você? Fazia, nossa. Pra usava bicha. Muito chá de erva doce. E até hoje eu gosto do chá de São Domingos. Hortelã. Você pode São Domingos? Você usa? Eu gosto demais do tem chá. Bastante aqui? Acho. Ali é onde que, nós estamos conversando esse negócio de caçada. Sempre que eu ia para lá, ali tem um lugarzinho ali lá que é onde que eu passo lá, já passa recendendo esse poço São Domingo. Tem esse poço São Domingo e costura. Ele cheira até, né? Ah, cheira. Aquele ele dá nas bordas, né? Da mata, assim, mais ou menos. Eu vou contar um caso do senhor. Eu corto cabo para vender. Às vezes eu vou estar, mas a turma dá risada. Eu cortei um cabo de sassafrá e vendi para um cara aí. Eu falei pra ele, e esse aí é um remedião pra pôr na pinga, dá um gosto na pinga medonho. E acabaram com o cabo de tanto rapar pra mais de pôr na pinga. E é gostoso mesmo. É gostoso. O cheiro dele, eu não bebo pinga, né? Mas, então, mas fica um cheiro bom mesmo. Fica, é gostoso essa sassafrás. Ainda tem muito sassafrás por aí? Na encronta bem. Encronta. Encronta, quando eu chego assim, eu conheço pela rama, né? Pela rama eu conheço. Aqui na viradinha mesmo tem sassafrás. Mas e a mãe não fazia um remédio que chamava leite ferrado? Fazia. Fazia. Tinha aquela sete sangria. A sete sangria não é.
É um remedião, né? É. Ali do Tiano Purdino tinha um pé, né? Pra cá do Tiano Purdino. É, de primeira dor de garganta, a mamãe fazia pra nós. É gengibre com leite, cozinhava. Fui no outro dia não tinha nada na garganta mais. Mas, seu Zé, hoje a coisa mudou muito, mudou por causa disso que eu falo pro senhor. Esses mais novos, então que eu vou falar pro senhor, eu não falo ainda, essas pessoas mais novas não sabem nada disso. É. Acabou-se. É mesmo pra São Sr. Chico. Eu, tá ele aí, nós cantava reis junto. Ah, você cantava reis? Eu? É. Eu era mestre com o Tiano Purdino, nós éramos mestre do Folião de Reis. Ah, mas então eu queria que o senhor cantasse uma toada de reis aí. Dá uma batidinha aí, né? Como é que é aquilo, né? É, graças a Deus, né? Aqui. É reia mesmo, né? Não, pode ser o senhor maior, melhor pra você. Só maior. Eu queria que você cantasse, mas me desse seu pé, eu lembro da coisa. O comecinho. A toada do Tiano Purdino. Como é que é a toada do Tiano Purdino? Eu queria lembrar a toada do Tiano Purdino. Santo rei daqui chegou. Santo rei daqui chegou. Pra pedir uma oferta. Ai, ai. Que a outra tá trama, muito baixo pra ele? Bonita, né? Tá meio baixo tá pra ele, baixo, não tá? Sei, Santo rei daqui chegou. Oi, lari, lari, lala. Pra pedir uma oferta. Oi, lari, lari, lala. Lari, lala. Pra pedir uma oferta. Essa é a parte do Tiano Purdino. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Não, eu. Dezembro, quando o galo deu o sinal. Que nasceu menino Deus numa noite de Natal. 25 de dezembro, quando o galo deu sinal que nasceu menino Deus numa noite de Natal. Canto galo, berra vaca, berro carneiro também. Vamos ver, menino Deus, filho que Maria tem. Canto galo, berra vaca, berro carneiro também. Vamos ver, menino Deus, filho que Maria tem. Uia. Quando a estrela d'ave apontou, acompanhou a estrela da guia. Vamos ver, menino Deus, filho da Virgem Maria. Quando a estrela d'ave apontou, acompanhou a estrela da guia. Vamos ver, menino Deus, filho da Virgem Maria. Né? Para Santo Rei, o senhor nunca compôs nada? Não, desse não. Desse não. Não.
Acabou essa folia de rei por aqui? Não, não. Aqui acabou, mas ainda põe fora. Lá tem. Tem. No Alubão tem, Itajubá tem. Eu fui na Palestina ocasião, seu Chico, que eu estava com a turminha ali. Eu falava pro senhor, quando eu vi o Fulano de Reis, aqui pra mim me encantou. Eu fiquei entretido com aquilo, porque eu gosto muito, sabe? Eu também gosto. Aquilo não pode, e não pode terminar. E então, como eu falo pro senhor, essa turminha nova não sabe nada disso, não. É, não, não sabe. Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Sabe? Mas não. Eu vejo algum por aí, tem muitas crianças que estão acompanhando, os pais, os tios. Pois é, tá, puxa, tá, né? Não, uma coisa que eu não falei pra ele em casa, hoje você tá, você tem visto na internet. Aquelas meninas de 15 anos cantando modal, raiz aí. Voltou, a viola voltou de novo, aquela viola sumiu. A viola sumiu, agora voltou de novo. Voltou e voltou firme. Pois é. E o violão, seu Raimundo, quando que o senhor começou a tocar? Acho desde eu criança. Esse eu é desde criança? Tinha uns 10 anos, eu com o Padrão Diego e meu irmão, nós já. Aí cantava as modas então? Cantava. Escutava na rádio? Eu cantei na Rádio Itajubá, com um parceiro meu, que é o Marido em Braga, sabe? A dupla era Merro e Merrinho. Eu cantei junto com o Tunico, Tunico e Marido da Fé, e com o parceiro meu também. Tiremos retrato junto com o Tunico, Tunico. Então, eu não falo pra ele. Cantei na Rádio Brasópio. Rádio Brasópio cantei 3 vezes só. Sebastião Braz, que era o locutor da rádio, sabe? Aqui em Itajubá, quando foi do Zé Campeiro. Eu culaço. Como é que ela era, Zé? Mora de viola? É, mora de viola. Você sabe que é do Zé Campeiro? Sou filho do sul do estado de Minas, nascido e criado perto de Cristina. Nunca de miséria nem você imagina. Quem quiser dinheiro invoca na capina. O mineiro é bom, é faca de café. Quando ele casa, é larga da mulher. Enfrenta o perigo, é rumo, vai a fase. Na hora dureza, ele invoca no mato. Maria da Fé é terra de fartura. O povo de lá mas come sem gordura. Come só feijão, mas com cenoura pura. Tem cada morena que é uma feiura. Lá em Memazona, que é Itajubá, operário ganha e é sem trabalhar. Quer bacar um gran fino sem poder bancar. Mas é de dever no gosto do lugar. Santa Rita, chega o boiadeiro, vai comprar boiada, não leva o dinheiro. Ele denuncia a canha de ser lampaneiro. Quem não tem a gaita, não tinha vaqueiro. Em borda da mata, eu achei engraçado. A rua de lá é tudo esburacado. Tem cada buraco, cabe um boi deitado. A luz da cidade é tudo apagado. Lá em Ouro Fino nós também chegou. Eu achei engraçado, foi os pescador. Um vará de peixe que eu achei bonito. O barco surtido só de peixe frito. Indo de caneleira pra sem jacutinho. Lá vi uma crioula rolando na pinga. Cornelio e Procopio e Sapucaí. Falei a verdade, vou me é boa, hein? De quem que é essa? É de um cara que tá de bar mesmo, né? Deixa eu conhecer, a era do Zé Campeiro e eu pedi ela facinho. Muito boa ela. É um corrido, né? É muito boa. Ô, seu Raimundo, qual que é o segredo pro senhor ter essa saúde, essa alegria, essa força? Ah, aí? Gente, isso é, eu tenho, toda a vida eu tive prazer na vida, gente. A gente passa a ver algum sofrimento, o senhor fica por isso na hora, mas eu não se marido pelo aquilo. Então a gente entrega a Deus, quando vê eu tô bom. É mesmo que eu vou falar pro senhor, eu posso ficar nervoso na minha vida com ali. Mas sempre que eu tenho o senhor, aquilo pra mim acabou. Aquilo já me refrescou.
Tá certo. Porque eu não despico, eu não misturo as coisas, eu não despico uma coisa assim com o outro. É, não é verdade mesmo, Zé? Tem gente que às vezes tem um problema e quer descontar nos outros. No outro. Né? Então isso aí que eu falo pro senhor. Às vezes a mulher, às vezes, muita coisa que eu falo, gente, olha, eu vejo as coisas erradas, eu fico, ela fala, mas que larga a mão, gente, mas eu, a gente quer ver tudo bem. Mas cada cabeça é uma cabeça, tudo não é igual. É, é verdade, senhor Chico? Cada cabeça é uma cabeça. E a religião sua? Ah, eu sou católico. Sempre. Agora eu vou falar pro senhor. Já vou gostar do senhor. Eu, a igreja, isso aqui eu comprei. O senhor mora do lado da igreja. Eu comprei. A igreja não quer meu, hein? Mas eu não vou levar, não. Isso aí é um respeito, né, Zé? Tem os papéis, terreno, tudinho. A igreja foi construída depois que o senhor... Não. Não? Não. A igreja já estava aqui. Quando tinha essa igreja, eu tinha mais... Eu não vou contar pro senhor. Eu tinha um... Fez, eu tinha uns 18 anos para 20 anos. E eu não lembro quantas pessoas. Então, eu falo pro senhor. Eu morava na Mata Simba. Eu vim aqui em Viaçaca aqui. Às vezes eu falo, eu tô velho, mas sou veiaco. Do jeito de falar, né? Eu vou contar pro senhor. Eu vinha na igreja aqui na Viaçaca. Olha o senhor dentro da igreja. Eu vinha na Viaçaca ali, a dona Marinha, você conheceu ela? Não. Sim. Ela casava Viaçaca. Era uma professora. Então, eu vou contar pro senhor. Eu assisti na Viaçaca, era 14 estaçãozinhas dentro da igreja. Aqui o Pedro Sarno era da minha idade. O Pedro Sarno bolia com a Irja ali, aquela Irja ali. Ele piscava os olhos pra ela assim. Dentro da igreja eu assisti na Viaçaca e pecando. Eu posso sentir nos outros as coisas erradas também. Tá reparando tudo, né? É. Então eu falo pro senhor, mas eu não vou ali, senhor Chico. Eu não vou na igreja. Sabe por quê? Por quê? Eu vou contar pro senhor. É pelo na natureza. Porque eu faço mal em falar. Mas aqui tem gente aqui que, se o senhor for bem arrumado, um modo de dizer, é bonito, né? E repara. Ah, é pobre, aí não tem pra mostrar. E se o senhor for mais arrumado, repara. E eu tenho. Eu sou nervoso, sim, olhar em mim. E ri, aí eu vou brigar dentro da igreja. Então o senhor nem vai. Aí eu não vou. Porque aí a oração do senhor, o senhor faz na sua casinha. É verdade? É verdade. É verdade? É muito melhor o senhor rezar. Não, então o senhor faz. Eu rezo todo dia. Rezo, sou católico, graças a Deus, sou muito feliz, mas vou dizer pro senhor. Eu vou contar um caso pro senhor, o senhor vai dar risada. É. Eu fui no Enem, foi muitos anos, eu fui junto com o irmão meu no Romarinho, por isso do Norte, chegou lá, ele falou assim pra mim assim, compadre Raimundo, já confiou, o senhor vai dar, não conversei não, padre. Mas não conversei, não, precisa conversar. Precisa conversar. Me acompanhou, subi, mano. Falei, vou confessar, eu brinquei, pensei comigo, comecei a perto do céu mesmo, já vou até direto mesmo. Cheguei lá, um padre italiano. Cara, tinha na igreja aqui, o senhor tem o confessionário, o senhor fica o padre lá, né? Vou contar pro senhor. O padre puxou uma cadeira, senhor Chico, lá em cima lá. Puxou uma cadeira, pôs a cadeira pra ele lá, sentou, puxou uma pra mim. Sentou nós dois de peito a peito. Aí eu falei, mas eu vou jogar truque de mano? Ué, eu vou jogar truque? Pensa pro senhor ver, pensei comigo. Ele falou assim, quantos anos vai me conversa? Falou pra mim no peito, e aí, faz 14, falei, vai. Por que que não conversou? Se tivesse conversado, não fazia 14. Já falei pra ele, desse jeito, olha. Ele falou assim, desse jeito, ele falou assim. Então conta, quantos pecados tudo? Falei, não escrevi, senhor Vigário. Eu não escrevi. Ué, pecado de 14 anos, de 14 anos. Eu não escrevi, é muito, eu escrevi. Esqueci. Eu falei, então eu contei uma meia dúzia e vou falando, acabou-se. Aí acabou-se. Porque eu sou católico, mas eu sou Chico. Eu penso comigo, homem. Sou católico, sou religioso. Até que era a mulher me olhando, quer levar na precisa, né? Cumprir a promessa e tudo. Se Deus quiser, né? Se Deus quiser. Mas tem uma coisa, homem. Eu falo pro senhor. Eu fui. O dia que eu visitei o Luiz Carro, o derradeiro dia que eu vi o Luiz Carro, eu cantei lá no Luiz Carro. Cantei com ele aquela do Vieira. A mulher feia, a moda da mulher feia. Você sabe ela? Não sei. Não? Não sei. Você que leva aqui. É. Aí ele queria cantar comigo. O Luiz Carro. Eu não conhecia quando chegou. Aí tem um santuário só Arcídio, do jeitinho do senhor. Quando o senhor chegou no carro, eu falei, meu Deus, eu sou Arcídio. O Arcídio não é o pai da Ruth, não, é? Ele é um fazedor de viola, tá irmão. É. Ah, é? É. Ele faz viola. Ele faz viola? É, faz viola. O homem tem CD, ele tinha CD gravado dele com esse carro. Aí eu vou contar pro senhor. Aí primeira vez que eu vi esse homem lá. Aí eu cantei essa moda com o Liscau falou assim, fraquinho. Ele falou, Raimundo, você sabe que a moda do Vieira, que nós cantava, que era da mulher feia?
Mas você sabe ela, né? Não sei. Ah, só Chico, quer ver? Não sei. Dos filhos da minha mãe. Este um. Dos filhos da minha mãe. Eu sou maior. Dos filhos da minha mãe. Tô errado, mas deixa eu ver, eu tenho que lembrar. Eu ouvi o padre falar que mulher feia não tem pecado. Não precisa confessar, tua com a feiura tá perdoada. Mas se ela for bonita, ela confessa todo dia. Sem pecado a reviria. Quem casa com mulher feia, coitado, não bebe bem. Ele passa a semana em casa, não aparece ninguém. Mas se ela for bonita, ou de casa ou de fora, vem visita toda hora. Cantemos. Eu pensei que sabia ela. Eu não sei. Eu faz tempo que eu não canto ela. Então, eu fui lá no carro, chegou lá, encontrei o Tarso Arcídio. Mas é a sua presença. Ele tem uma fazendinha aqui na Barra Grande. É, tem. Parece mas, comigo. Do mesmo jeitinho. Então, lá, rapaz, você quer dizer, Zé? A turma ficou bobo de ver. Falei, não é possível. Foi de que morreu o Silvio, o pai de Silvinho. Ah, sei. Aí nós até vemos, não fizemos nem almoçar, vemos para esse delório do homem. Eu vou te contar pra você. É. Então, o senhor tá gravando mesmo? Tá vendo aí? É, vou lembrar uma letra agora. Vou lembrar pelo que eu tava chovendo. Menina, por teu respeito, não tenho felicidade. Você diz que me ama, mas tudo é falsidade. Porque o nosso amor por Deus precisa ser verdadeiro pra ser feliz de verdade. Fora, ou mande trazer pra trás. Eu vou dar minha despedida por uma mulher fingida, um adeus pra nunca mais. Você pode vir chorando, eu não vou te perdoar. Você que foi o culpado, não soube considerar. Não quero viver enganado, de sofrer e tô cansado. É melhor nós separar. Essa é minha também. Essa é sua minha. Também. É minha. Pô, é também. É só que o Vânio tá louco pra onde ele gravar ela. Falso Carinho, que é o título dela. Falso Carinho. Seu Raimundo, eu perguntei da sua saúde. O senhor falou uma parte importante. É o jeito que o senhor lida com as coisas da vida, né? Mas é que eu falo pro senhor. Então é onde que a gente tem que ver isso aí, né, senhor? Mas e a alimentação do senhor? É importante também, mas, não é? Ah, senhor, eu pra mim, eu vou contar pro senhor. Eu gosto do feijão com arroz, mas pra mim eu gosto muito. Tá aí. Comprei, no caso, eu compro de 2 quilos, 3. Eu faço, eu mesmo faço. Eu faço um angu
e afoga um feijão com alho, aquilo pra mim é a coisa melhor do mundo. Mas e carne, o senhor come sempre? Como, eu gosto demais de carne. Mas não é muito, não sou de comer muito. Não é muito. Não, é tipo um caso, a carne... Quem fala que o braço cano... Ô, sou Chico! Quanto no braço cano? Como é que é? É sogro das filhas, que é sogro daquele rapaz que veio aqui já. O carro, que é o filhos, por dizer aqui. É sogro dele. Eu vou contar um caso, o que aconteceu. O baiano morreu um dia desse. Eles foram pescar, o baiano mandou a mulher dele arrumar 3 frangos. Eles eram bastante, os camaradas dele, né? E revirou, fez um reviradão e pôs numa sacola, num saquinho de plástico mais grande, né? E foi pescar, mas o calor tá vendo. E o Braz levou. Ele com o filho Zé levaram numa lata de aquela cenoura assim, pressa, cheinha de revirar de batata, sabe? Revirar de batata. Chegou lá na beira do rio, na hora de merendar, o baiano abriu a merenda, azedou, porque era com calorão, revirado, né, de frango, né, azedou. Eu falei, ô Braz, nós estamos sem merenda. Braz, por quê? Por quê? A merenda nossa azedou. O Braz, deixa eu meter um punhado. Pegou um punhado, jogou na boca, que é barbão dele, né? Aí, eu falei assim, ô baiano, eu vou tentar comer. Aí, seu Chico. E deu aquela revirada de batata pro baiano com os camaradas comer. O baiano comeu, bebeu um gole de café, né? E ele pegou, dava uns 5 quilos, os frangos revirados, 3 frangos com farinha e tal mesmo, né? Dá uns 5 quilos. Ele comeu aquilo todinho, seu Chico. Nossa! Aí, mas comeu, já a barriga dele já pegou. Seu Chico, ele pegou com o dedão da brava, ele pegou cagar na caixa sem ver. Ele descia pra beira do rio, aquela mosquiteira na bunda do braço. Só Chico, pai, o Ribeiro quase matou o homem. Lógico. Não, o homem, aqui eu vou contar pro senhor, mas olha, o homem é triste. Não, eu preciso de ver, minha coisa é doida. Tô me lembrando de Pedro Malazarte, isso aí, viu? Vai lá, como é que ela tá. Ela acendeu o fogo, não? Tô sentindo de fumaça. Ela tá bem lá? Tá bem, graças a Deus. Ô, seu Chico. Oi. Bebe um golinho de café, homem? Depois eu bebo, da hora que eu parar de filmar, eu bebo. Seu Raimundo, só um bração, o senhor já viu? Seu Chico, vi um lobisomem. Eles falaram que tem. O lobisomem tem. Eu morava ali embaixo, aqui na casa de baixo, desde o Natal. E eu saí no terreiro, aquele puta porco, andando lá, aí atrás da casa, eu falei pro senhor, olha, a cega ali, que puta porco, vamos matar ele, desde o Natal mesmo. Homem, quando eu falei assim... Porco falei, do mato, o senhor pensou que era? Eu pensei que era porco mesmo, assim, de casa, ah, sabe? De casa. É, mas andando meio cozinhado, porque ele tá no cotovelo no chão, né? É o lobisomem anda com o cotovelo no chão, não foi a mão, é o cotovelo. É. Então, quando eu falei assim, mas aí era cedo, pode ver, cedo ainda. Ele sumiu. E esse Zé do Amado namorava a filha do Remo Zé João. O Zé do Amado saiu com casa dali, foi embora, topou com ele chegando lá no Zé Sarna, no lobisomem. Isso eu vi. Mas foi só isso também. Agora eu falava pro senhor. A gente não pode abusar, homem. Se eu falar, tá lá o Lucrestão fugindo por prova. Eu tinha uma cartucheira de 28 horas, mosca, muito boa. E eu trabalhava com o Raimundo Lico. E aí me jogaram eu na roça lá. Ainda era bastante gente. E eu passei a mão na cartucheira, na hora que me paremos. Eu queria passar fogo nele lá na roça. Eu falei pra ele, você pode sumir. Eu tava com a cartucheira com 18 cartuchos carregados. Ele pode sumir, o Raimundo era um caso muito amigo meu xará. Falou, xará, lá que mandou, falei, sobe, eu não aguento desaforo, não aguento por causa. E eu busei, falei, do jeito que eu tô aqui, se pareceu com o Lajão, eu atiro ele. Eu sou Chico, homem de Deus, não, apareceu mais longe daqui no seu carro, pouquinha coisa. Na beira da seca da divisão de Teodoro, uma seriema, que é aquele tupetão, você sabe, seriema tem um tupete assim, né? Aquilo caiu. Aquilo que eu tava nervoso, brandou pra mim. Falei, ah, vou matar aquela seriema, vou levar pra... Aí na manhã, né, come uma carne. Quando chega 28, eu sou Chico, mas... Bam! A seriema, eu tirava o cartucho. Bam! 6 tiros!
6 fios na sereia, mas daqui do seu carro, quase um pouquinho mais longe. No dia 7 eu dei um tiro, ela caiu. Falei, cai ou não cai, cruza ruim. Meu chapéu, voou da cabeça. Homem. Falei, fui lá, nem rastro. Falei, hoje eu abusei, eu vi o cruza ruim. Ele foi embora, mas foi com o rabaçando. Mas a sereia me assusta fácil também, né? É, eu pus é, quando eu achei, de momento. É. Não, embora, eu estava acostumado a tirar, não errava. É, e não errar. Não. Eu sou muito, desde criança a gente treinado da isso, é. É, o braço só. E eu abusei. O senhor tem alguma reza para se proteger de alguma coisa? Aí eu saio de casa e eu rezo. Tem uma história que o senhor me falava. Quer ver? Eu acho que... Tinha a ver que o Joãozinho deu um tiro no urdilho ali. No Vladimir, é. Aí comentaram. Ah, aquele que atirou pro Raimundo Diogo. O Tião Bonito. Não foi. Se fosse o Raimundo Diogo, ele não escapava. Eu tinha um monte de tijolo ali. Eles me roubaram aquele tiro num monte de tijolo. Tinha pra fazer essa casa. Eu morava numa casinha aqui pequena, embarreada, só. Eu tinha feito o laço da casa aqui, sabe? Eu tinha um monte de tijolo ali, escondi uma 32, por causa deles mesmo. E eles me roubaram com o cheiro, deu um tiro no subaco. O Vladimir deve ter uns 40 bagos de chumbo no subaco, deu hoje ainda. mas judiou de nós, sabe? Não, o menino foi preso, porque ele era menor. Só vai filmar o fogãozinho dele. Vamos, eu quero. Tá aceso o fogão lá? Tá, posso filmar o fogão? Chega aqui, só chega aqui. Opa, com licença. Chega aqui, só. Chega aí, olha o fogãozinho dele. Ah, tá. Aqui, é. Aqui o Fábio. O senhor sabe quando você cortar essa parede, quando ele dá com a mulher, puxar, carregar ela pro senhor ver. Ah, porque isso aqui era separado da casa. Então a cozinha ia lá pra ir, né? É. Então cortou pra lidar com ela. Eu falei, fazer o quê, né? Mas por que era separado? Já que em cima a fumaça passava de qualquer jeito, passava, né? Passava, né? Mas é pra poder carregar a mulher. Ah, pra poder carregar. Lidar com ela, né? Pois é, pode, senhor. Olha que gostoso. Viu? A senhora que tá acendendo fogo aí, né? É. Senta aí na cadeira. Oh, agora eu tomo um cafezinho. Não, eu só tive. Mas se eu tomo, se eu coloco um dedinho pra mim, só... É um dedo mesmo. O senhor não toma leite? Não, posso só o café. É? É, só o cafezinho. O senhor repara aqui na chaleira. Aqui, você sabe, é. Ah, beleza. Mas é um dedo mesmo, não coloque mais não, por favor. Então o senhor que vai... Aí, tá bom. Quer mais, beleza. É? Beleza. O dedo é um bobão. O Zé toma, né? Senhor Chico, nós fomos na casa de um amigo nosso lá na... É gostoso o café? Lá na... Bom, esse é um pato rato mesmo. Eu gostei. O Zé, lá no Orineu, lembra? Hoje. Ah, sei. Esse caboclo que comeu pão com pão. E bebia a coca do outro. Bebia a coca do outro. De botar com a sanfona, né? O senhor tá um Biotônio Fontoura ainda, não? Hã? O senhor tá um Biotônio Fontoura? Esse é da mulher que eu comprei pra ela. Ah, é? É, pra ela. Pra fortificar um pouquinho. É, mas de vez em quando eu roubo um golinho. É gostoso, né? Viu? É. Eu pensei que não existia mais isso aí. Ah, não existe. O senhor pegar tempo. Ah, eu comprei na farmácia pra ela. Foi quinta-feira e nós compramos. Se pra cá também você encontra. Ah, tem. Sabe de quinta aí. Eu não sou pra beber isso, porque ele é gostoso de levar bebida de uma vez, né? Parece um vinho, né? É, não pode beber de uma vez, né? Ah, não, aí não aguenta reação, né, seu Chico? Eu comprei um vinho grandão, eu bebi de uma vez. Bebeu de uma vez? Bebi de uma vez. Mas aquilo tem álcool, né? Tem. A gente fica meio bêbado, né? É. Mas é a minha vida assim, seu Chico, meu Deus. Então, Raimundo, quem fez essa casa aqui? Foi eu mesmo. O senhor mesmo? Eu trabalho em pedreiro, eu faço grelhamento, faço tudo. Mas eu não gosto. Só sabe o que eu não gosto? O senhor fica amarrado num pedacinho, né? Então, é verdade. O irmão meu trabalhava muito bem, seu Chico. Ele gastou o dia inteiro, né, Zé, pra colocar 20 tijolos na casa do Manizaré. Vou dar um jogo. Um caso que ele é sossegado, sabe? Então eu não gosto, eu gosto de trabalhar na enxada. Eu vou contar a verdade. Você fala, lembra o cabelo que nós lembramos, Jorge? Pois é. Você fala. Eu fui ajudar a pegar um boi seu lá no Tarde Alegre, né? Ô, bojinho, eu lutei com o boi no braço, mano. Ué, pergunta o Zé aí, ué. Não, eu tô falando na frente dele aí, ué. E eu não esquento a cabeça mesmo, não. Então, aquele dia da boiada, lá na Maria da Fé, eu parei meu carro lá. Esse carrinho parei e a polícia veio e fez assim com o carro para segurar o movimento de carro para não ficar dos bois, né? Aí eles estavam filmando, estavam um homem do Rio filmando, filmando as boiadas. Falou, mas o senhor mora por aqui? Falei, eu moro, o senhor quis morar da Fé mesmo, mas moro na roça. O senhor trabalhou com isso? Falei, eu trabalhei com boiado muitos anos, mas velho, quanto tempo eu ajudei esse cara? Eu trabalhava com boiado Chico Pereira, né? Aí, quando eu falei, nunca vi, eu sou do Rio. Minha filha mora aqui, mas nunca mais eu volto pro Rio.
Que é um lugar bonito. Aqui é divertido. Ele estava com o braço, no caso, com segurança que é. Machucou o braço, né? Então ele estava filmando lá. Até hoje, a polícia estava parada, parei o carro assim. Passei por ele. Aí eu, graças a Deus, eu gosto de trabalhar, eu gosto. Às vezes, todos me xingando. Para, Raimundo, de trabalhar. Falei, a hora que Deus falar, para, eu paro. Porque o senhor está trabalhando, o senhor está entretido com aquilo. O senhor está trabalhando, é difícil, o senhor está pensando as coisas bem de mal. Porque eu vou contar para o senhor, eu falo bem. A pessoa fica parada e pensa mais as coisas negativas que positivas. É mesmo. Entendeu, Zé? É isso aí que acontece, né? É verdade. O senhor Chico, senhor, tentei aí, nós faz um almoço para vocês. Não, nós vai pela. Eu acho que ele já está aflito já, não está, Zé? Vai nós ir nos Lázaro? Você está pensando nisso já, né? Então, eu só quero encerrar com o senhor aqui. Eu queria perguntar uma coisa para o senhor. Como que dá para a sua vida melhorar? Ah, seu Chico, eu vou dar para o senhor. Para a gente, eu entrego a Deus o que eu falo. O que Deus me der, eu fico satisfeito. É mesmo com o coração. Eu vou contar um caso para o senhor que o pai contava. O pai conheceu dois homens, eram compadres. Eu vou contar, esse eu não falo para você. Um era bem de vida. E o outro trabalhava que nenhum condenado. E era assim que nem nós. Né? Que nem nós. Aí então, o compadre que era bem-vindo chegou e falou, compadre, por que que o senhor trabalha, mas trabalha, o senhor quase não tem nada e eu tenho meu movimento grande e eu quase que não... Pode o senhor ver? Ele falou assim pro compadre, ó compadre, o pouco que Deus me deu, eu trago na minha mão fechada. O pouco com Deus é muito, muito sem Deus é nada. Aí o compadre que era bem de vida, saiu, mas ficou com aquilo na memória. Passou uns 8 dias, chegou o compadre, que disse, o senhor respondeu para mim aquele negócio, que a conversa nossa, não foi de mal. Que o senhor falou para mim, que o pouco que Deus lhe deu, o senhor traz na sua mão fechada. O pouco com Deus é muito, muito sem Deus é nada. Por que o senhor falou? Ele falou, compadre, sabe por quê? Que o pouquinho que Deus me deu, todo dia eu peço a Deus, agradeço, eu tenho o pão de cada dia. É aquilo que eu agradeço a Deus. E o senhor tem bastante. Às vezes o senhor faz assim. O senhor fica, eu tenho que fazer isso lá. Eu tenho que pagar fulano. Eu tenho que ir lá comprar isso assim. Eu tenho que viajar. O senhor nem deu, o senhor não pensa. É onde que é isso? Ele falou assim, ô compadre, o senhor sabe que o senhor está certo? Tem dia que eu nem almoçar, eu não almoço. De tanto pensar em negócio. E é verdade. Que o pouco que Deus me deu, eu trago na mão fechada. O pouco com Deus é muito. Muito sem Deus é nada. E é verdade. Não adianta nada. O senhor não. Então, eu falo isso aí. Eu não explico para eles, graças. E eu agradeço a Deus. A minha pessoa fala, o que eu tenho, eu agradeço a Deus. Eu sou uma pessoa que, no caso, sou aposentado, mulher aposentada. A gente está aí. Eu gastei bem com ela aí, dinheiro. Nós estávamos com uma reservinha de dinheiro, gastei, mas graças a Deus tinha para gastar, seu Chico, né? Agora, dever, não. Eu não gosto. Porque eu vou lá para o senhor. E a pessoa chegar em mim e falar que eu vim aqui para você me pagar aquilo lá que faz tempo. Você... Nossa, homem, nunca aconteceu. Eu falo para o senhor, graças a Deus. O senhor vai lá no Lauso. O Lauso nós trabalhamos juntos, somos primos das duas partes, primo legítimo. É, com ele nós somos primos. Aí, ela é prima e irmã dele, minha mulher. Que a mãe dele é irmã da mulher, da mãe dela. Né? E os pais, irmão. Eles são irmãos, são primo e irmão. A Luzia e o Zé aqui, são primo e irmão. Então eu falo pro senhor, aí, quando eu falo dela, agora eu vou contar pro senhor, eu trabalhava com o pai dela, jacazinho de 20 quilos de batata, lá do Rio Braga. Ele falava assim, ô Robainho, põe o jacazinho na cacunda dele para levar no monte. Eu punho na cacunda dela, que é tempo, seu Chico, plantava a batata e plantava o milho pra rua, aproveitava do lavoura, né? É verdade? Então, o pai falava para assim, ô Mundinho, você vê, ela tá soldando você pro bairro do milho. Eu falei, eu dou uma batata nos olhos dela. Aí, ó, você vê, casemos, né? Fomos trabalhados juntos, então, juntos até hoje. Vamos terminar juntos, se Deus quiser, a vida. É tão bonito, né? Lindo. Eu queria pedir pro senhor sentar do lado dela, pra não, já que o senhor tratou ela com tanto carinho, fazer uma foto. Graças a Deus, dá pros dois sentar aí? Não, mas sentadinho mesmo. Graças a Deus, Chico. Vou ficar bonita essa foto aqui. De repente nós botamos ela na capa. Posso pedir pro senhor dar um abracinho nela? Ah, pois não. Ah, meu Deus do céu. Eu vi o jeito que o senhor tava cuidando do cabelo dela ali aquela hora. Que bonito.
Ô, seu Raimundo, obrigado, viu, de você ter recebido nós aqui. Eu que agradeço ao senhor de fazer isso, meu Deus. Não, meu Deus, não eu... agradeço mesmo. Tem que fazer o arroz pra ele. Não, mas é que nós já tava pensando de ir no Lázaro mesmo, ah, né? Meu Deus, viu? Nós vamos lá com ele. Não, ia buscar a filha, ela fazer almoço pra você, graças não, a Deus. Não, não, imagina. Prazer. Fica pra outra vez. Então tá, tá bom? Viu? Não esquece de nós, não. Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Eu só queria filmar, o senhor tem ali um quadrinho lá. Tem, na sua pode sala? Chegar aqui. Posso filmar? Não, com licença. Eu quero ver as suas devoções. Ah, o senhor tem tudo aqui, ó. Tem sim, ó, do seu. Ah lá, tem aqui. Aí, ó, deixa eu ver. Viu? E só tem quadro de santo aqui, né? É. Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida. Esse aqui, a Sagrada Família? É a Sagrada Família. Esse aqui, ó. Que é? Aí, ó, deixa eu ver. Quem que é essa aqui? Isso aí é o poema. Eu também não sei quem que é, não. É, foi meu que deu de presente pra mãe, o dia das mães. Você já foi no Pai Eterno, não? Acho que é nossa... A mulher foi, eu. A mulher foi. Eu aqui, a mulher foi. Também acho que é Fátima. É, foi. Ô, seu Raimundo, por que o senhor não cobriu, não forrou a casa? É. O senhor gosta de... É, pronto, senhor, então a gente vai lutando com a vida. Eu queria forrar, mas ela ficou meio baixa, né? Ah, pra forrar? Mas o senhor pode forrar no caibro ali, né, lá em cima? Pode. Aí pode dá forrar, também. É. Gasta mas... um pouquinho mais, só que ela fica boa também. É, certo. Pra proteger do frio, né? É, isso é verdade. E do calor também, acaba protegendo, né? É, mas aqui não é muito frio, aqui já é mais. Não, é quentinho, né? Aqui não é tão frio? Aqui não. Não, é mais arte aqui. As paredes são do quê? Aquele tijolo furado? É tijolo baiano mesmo, tiro bom. Tiro baiano, né? Não, é grossa a parede, é boa, né? É, as paredes é. Isso aí acho que acaba isolando um pouquinho a casa mesmo, né? É, sim. Posso pedir pra você uma coisa, Zé? Você filma que eu quero dar um abraço nele. Ah, mas você filma. É. Você consegue olhar aí? Tá vendo? Tá aparecendo aí, nós? Não aperta nada. Não aperta nada, é só. Eu queria só dar um abraço no senhor. Ah, meu Deus do céu. Obrigado, senhor Raimundo. E eu obrigado, que agradeço ao senhor de coração, viu, senhor? Eu vou levando um presente que o senhor deu aqui, com essa alegria, com essa graças força, com essa vontade eu fico que o senhor tem, viu? Olha, pode dizer a verdade pro senhor, aqui, olha, eu fico até sem almoço, com todo prazer, de tanto prazer, viu? Que bom, que bom. É. Isso é um alimento, né, que a gente dá ao outro. Nossa, nossa senhora. Que bom. Pois é, aí, viu? Deus proteja o senhor, que conserve sua saúde também, sempre. Viu? Se Deus quiser. E essa alegria. O senhor vai viajar com Deus e Nossa Senhora, se Deus quiser, viu? Obrigado. Pois é, viu? Mas o senhor vem aqui em casa. Vem, vem. Demora em São Francisco Xavier. Demora em São Francisco Xavier. É? Estado de São Paulo, né? Quase umas três horas daqui. Estado de São Paulo, né? É, Estado de São Paulo. Que bom, ó. Eu quero dar um abraço na Dona Luzia também. Vai lá, vai lá, seu filho. Pode ir. Dona Luzia, vem cá, vem cá, filma nós também. Meu Deus. Tá aparecendo aí? Aí, olha, aponta pra nós. Isso, é. Aí. Dona Luzia, que a senhora se recupere dessa perna. Quero ver a senhora andando na próxima vez que vem aqui, viu? Seu marido é muito bom. Eu vi o jeito que ele cuidou do seu cabelo aquela hora. Falei, esse homem tem carinho com a esposa, viu? Muito lindo. Graças a Deus. Deu medo queimar meu casaco. É isso mesmo. Obrigado, viu? Obrigado por receber nós aqui. É, com prazer. Nossa Senhora. Eu vou falar do senhor. Então, a próxima vez que eu vier aqui, eu quero ver esses dois aqui cantando as músicas suas. Vamos ver, né? Deus quiser. Eu vou cobrar o Cleovandro dele vir aqui. Fala pra ele. Pra gravar no celular. Aí já levou uma certinho, gravadinho pro senhor ver. É, legal. E aí, alguma que o senhor já cantou aqui, ele já pode pegar e já começa a ensaiar, né? Pode, pode ensaiar sim. Então, vamos chegar então? Vamos. Então tá fica com Deus. Vai com Deus, Zé. Muito obrigado. Você sabe que sempre eu tô aqui na sua casa. Se Deus quiser, nós estamos aí. Eu sou uma pessoa. Vem sempre, falei pelo cara, eu não faço pra casa de ninguém. Ah, é até que você amizade que eu tenho com o Rodolfo agora, todo mundo me conhece. Certo. Até era tu que lá no Meira Fera que perdeu ninguém, os que eles estão falando agora, você pegou lá agora, o gentil. Agora pedra porquinha aqui no teu. Nós vamos jogar sempre, se Deus quiser. Então falou, fica com Deus, viu? Vem, vai com Deus, viu? Vamos mandar.